Bom dia, bom dia, bom dia, Pai do Senhor Jesus, tudo bom com vocês? Eu vim aqui para mostrar para vocês que eu tô aprontando aqui no meu feriado. Todo mundo viajou, meus meninos, né? Viajaram, aí ficou eu e o velho em casa, eu e o Valt. Aí eu fiquei aqui costurando, fazendo as coisinhas aqui para as netas. Estamos bem, graças a Deus, glória a Deus. Eu tô esperando se um aval do médico dos exames do Walter para a gente poder dar uma saída, porque a gente tá precisando, sabe? Muito dar uma saidinha, mas também isso aqui, ó, ainda não tá difícil, né? Sair sem nada não dá, né? Então, gente, eu quero falar para vocês, se inscrevem no canal do ateliê da Irmã Socorro, me ajuda aí a bater a meta aí dos 6K. Se inscreve lá no canal Maria Rotinas, me ajuda lá a chegar a 1K. Eita, meu pai, o que é que eu fui arrumar pra cabeça? Tô conseguindo dar conta de um, fazer dois. Gente, eu vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo aqui, tá? Eu já mostrei no vídeo os short. Então, gente, eu coloquei o elástico, ó, o elástico. Coloquei aqui uma gotinha, tá? Isso aqui é de chinelo, tá, gente? Isso aqui é umas pedrarias de chinelo que eu tenho aí. Falei, ah, vou usar. Não tô fazendo chinelo mais, tá? Irmã Socorro já fez, tá bom? Ó, chinelo. Não tô fazendo mais. Então, aqui, ó. Já tá prontinho o short. Só tá esperando a moça chegar, que é a minha neta, na praia, tá? Mas o pai e a mãe. Olha aqui da outra. Olha, vocês não tinha visto com elástico, coloquei o elástico, coloquei as pérolas aqui, ó, duas pérolas. Ai, mas coisa mais linda, vovó, vovó ama. Olha aqui como que ficou. Aqui eu fiz, eu não sei nem onde tá o biquíni na parte de baixo, que eu vou colocar elástico na parte de baixo, vou mostrar pra vocês. Olha, isso aqui, pras meninas da vovó irem para a praia, aproveitar esse verão gostoso, quente, maravilhoso. Aqui eu estou fazendo uma regatinha para colocar junto com shortinho, mas eu vou te contar, viu? Gente, eu já fiz muita roupa de crochê, tá? Blusa de frio, sapato, meia de lã, xale, saída de maternidade, já fiz muita. Hoje em dia eu não faço mais não. Ó, o tantinho que eu tenho aqui de linha, eu tenho que comprar. Essa linha aqui é cheddar, parece o nome. Preto acabou, ó, pouquinho ficou, tá? Essa minha agulhinha aqui, velha guerreira. Essa agulhinha aqui tem mais de uns 30 anos, eu acho. Olha, se não tem 30, mas uns 20 e pouco ela tem, tá? Faz muito tempo. Então, deixa eu mostrar aqui pra você. Eu fiz, olha, ainda falta colocar os passantes, né? Eu fiz para as meninas, olha, os topperzinho, né? Vovó tá em casa, vovó fica inventando, olha. De elástico aqui embaixo, aqui é cotton, ó. Maravilhoso. Dá falta colocar os passantes pra ficar igual um sutiãzinho, né? Pra ela colocar o tanto que ela quiser. Olha a calcinha. Olha a calcinha. Olha. Esse aqui é o tamanho P de adulto, tá? P de adulto. A minha neta usa P de adulto. Esse aqui, ó, parte de trás, tá? Mais estreitinho que a da frente, tá? Não tem fitinha nem lacinho porque é tipo um biquinizinho, tá? Aqui a vovó fez também. Olha que coisa mais gostosa a vovó fez para me dormir, bem gostosa, olha. Aqui eu coloquei uma emenda porque é restinho de malha, malha 100% algodão. Coloquei a rendinha aqui, olha.
Olha o casamento das rendinhas aqui, olha para vocês ver, ó. Tá certinho, tá? Coloquei essa rendinha, ela é bem gostosa, bem macia, não causa alergia, coceira, tá? Ela é uma renda muito gostosa. Olha, já está com os passantes, né? Pra elas regular. Isso aqui tem 4 anos, a dona disse aqui. Olha aqui o shortinho, tá? Shortinho bem folgadinho, bem gostoso. Olha aí, tá? Isso aqui a gente chama na costura de casamento de costura. Ela tem que bater certinho. Olha aí, tá? Ó, shortinho gostoso, bem larguinho. Aqui é da outra. Olha. Esse aqui é da outra, da mocinha. Esse aqui é tamanho P de adulto. Veste aí 36 até o 40, ó. Tá? Bem gostoso. Coloquei também a rendinha, ó. Aqui, ó. Rendinha. Olha a blusinha. Olha a blusinha aqui. Show. Que delícia. Pro calor. Tá muito quente, tá bom? Olha. Com a rendinha também. É isso aí, tá? Se inscreve aí no canal, deixa seu joinha, comenta, compartilha, me ajuda, me dá aquela força e Deus abençoe. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Muito obrigada, tá bom, meu povo? Agradecida por tudo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Senhor é o nosso pastor e nada há de nos faltar. Fiquem na paz do Senhor Jesus.